Em maio de 2011, eu tive o privilégio de fazer o treinamento do professor Tamer e pude conhecer a pessoa mais incrível do mundo. A pessoa que pode me conduzir a todos os caminhos. A única pessoa que pode me ajudar a superar meus limites, buscar excelência na vida pessoal, profissional e amorosa. E também conheci a pessoa que pode me destruir, me afundar e até mesmo fazer com que eu desista de viver. Eu escolhi conviver com a pessoa vencedora. Eu venci meu lado sombra e meus limites são superados a cada decisão que tomo, sem deixar que minhas emoções decidam por mim. Eu passei por um trauma na infância que amputou um pedaço do meu coração, mas eu me reconstruí. Eu tive essa oportunidade com treinamento e eu aprendi a me respeitar e entendo que a mudança é um processo, não é um fenômeno, e eu tô nesse processo.